Fala, meu amigo da Cacique, aproveitando aqui rapidinho para passar para dar um alô para vocês, mostrar um pouquinho como é que funciona o nosso site, né? Fazer uma apresentaçãozinha do site para vocês, como é simples fazer as compras e mostrar algumas funções para vocês. Então, deixar aí para você aproveitar essa instrução aí, falar dos vários detalhes que a gente tem e que, como sempre, a gente gosta, não é apenas vender suplemento, é cacique suplementos para vocês, levar informação para o cliente e mostrar que suplementação é de qualidade, a gente tem tudo isso, mas o principal fator importante é informação, mostrar para você o que você está tomando, como é que toma, todo detalhe possível a gente está sempre levando aí para você. Então é cacique suplementos, mostrar aí agora o site para vocês, né? Então vamos lá, né? Tá aqui para mostrar para vocês nosso site, né? O www.caciquesuplementos.com.br. Então aqui é a apresentaçãozinha do site, a primeira parte. Aqui é aparece para vocês os banners, algumas promoções que a gente lança durante a semana e fica algumas aqui. Enquanto tá aqui, a gente consegue estar honrando aí com essas promoções do site, tá? Gente, é uma informação importante é que a gente sempre lança algumas promoções e essas promoções são específicas para o site. Algumas, tá? Algumas outras é site e na nossa loja física que a gente tem em São Luís do Maranhão. Aí vão me perguntar, por que isso, Bruno? Porque a gente tem diversos estoques espalhados pelo Brasil. A gente tem estoque em Curitiba e em São Paulo. Então, algumas promoções a gente tem que fazer para direcionar para algumas dessas regiões. As entregas também são facilitadas, que é no caso São Paulo e Curitiba, e aquela região sul ali a gente tem uma média de entrega no máximo 5 dias úteis, tá? Então, a gente tem essa preocupação de estar liberando esse estoque também, que a gente tem uma forte clientela para aquele lado de lá. Então, a gente precisa estar fazendo algumas promoções para todo mundo, para todo o Brasil, e a compra é direcionada para o site, tá? Então fiquem ligados, algumas compras são e promoções para o site, tá? É específicas para ele. Então vamos lá, ó. Nosso site, a gente disponibiliza aqui para vocês as categorias, né? Que são acessórios, a gente tem alimentos funcionais, os BCAAs, articulação, tem várias informações. Ah, eu quero um objetivo por objetivo. Aumento de peso corporal, energia e resistência, tem aqui também. Ah, eu quero por marca, eu só tomo produtos da Black Skull. Tá aqui, a gente tem todas as marcas, aqui tem uma diversificação de marcas, 40 marcas e mais de 1 milhão em estoque. O Outlet, que são os produtos promocionais, os nossos top 10 produtos vendidos pelo site, tá? Esses top 10. Então a gente tem uma diversificação aí grande de produtos. Aqui é parceiros, box, academia. Para você aí que tem interesse em saber, nutrólogo, os box, nutricionista, a gente sempre disponibiliza. E uma aba importantíssima para a gente, que a gente agrega muito valor, que é a nossa do blog, né? Então a gente acredita muito no nosso blog porque a gente leva muita informação. Vou estar mostrando aí para vocês também, ó. Vou abrir aqui agora para vocês conhecerem o blog, nosso blog, tá? O blog aí tem bastante informação para vocês. Receitas, falando sobre as diferenças aí de whey, BCA, que a gente disponibiliza bastante coisa também a respeito de vídeos, a gente posta no IGTV, né? Logo, logo o YouTube também vai sair aí para vocês, da Cacique, aqui ó, a verdade sobre suplementos e muita informação, né? Então a Cacique é isso. É levar informação para o cliente e não deixar você na dúvida. Essa é a nossa ideia: vender com preço justo o melhor suplemento, porque as marcas aí estão, todo dia tem muita coisa e é um dos mercados que mais cresce hoje no Brasil e no mundo, tá? Aqui é nosso WhatsApp, 989-9117-1555. Então, aí para você que quiser falar aí diretamente com a gente. É simples, gente. Ah, vou comprar, fazer uma compra com a Cacique. Beleza. Vou levar um Top Whey 3W. Cliquei aqui, ó. Ele já vai te direcionar pro produto. Você vem aqui e escolhe o mais sabor para ganhar aqui um BCA, né? Então você escolhe o sabor. Eu gosto muito do de brigadeiro. Vou selecionar aqui no site R$ 139,97, à vista R$ 125,97, tá? Entrei aqui, clique em comprar. Ele já vai te direcionar, vai pedir um e-mail cadastrado. Vou colocar aqui o meu.
Pá, comprei. E aqui para ajudar vocês, né? Top Whey 3W, bonitinho. Se tiver algum cupom disponível promocional, é só colocar, vai dar o preço aí para vocês, né? Aqui, ó, preço normal. Como a gente está com ele, um produto em promoção, aí fica R$ 139,97 com 125 à vista, tá? Geralmente a gente vende ele ainda R$ 119,90 aqui na loja. Varia aí, com cupom de desconto a gente consegue. Calculo o frete, 65. Vou botar aqui um que está disponível aqui no coisa para facilitar. Faz o cálculo, ele vai calcular o frete, vai dar algumas opções. 44, isso para a região aqui, São Luís, Maranhão, e 30. Dependendo do valor, é grátis o frete, tá? Então, pelo site também a gente tem a forma de frete grátis. E algumas regiões, o valor é menor, outras maior. A gente consegue ver as regrinhas bem aqui, ó. Desceu no site, prazo de entrega, regras do frete grátis, aparece para você o valor exato, tá? Então, aqui tudo bonitinho. Aqui também a gente aparece a. Nossa história, comentando um pouco sobre ela, central de atendimento, forma de pagamento. Entrou, volta aqui para concluir, ó. Venho na compra, concluir compra. Ele vai direcionar para outra página, você faz o nosso acesso. Entrou, fez o acesso, tudo bonitinho. Vai para a forma de pagamento, tem disponível lá os cartões de crédito, à vista, transferência ou boleto bancário. Você escolhe, fez, concluiu. Vai lá aparecer para você, vai chegar um e-mail de confirmação, é bem simples. Caso queira alguma outra informação, você pode estar mandando aqui também nessa aba. Se tiver consultor online, aparece o chat aqui, você consegue bater um papo com a gente logo presencialmente, mesmo quando você está navegando na nossa página, tá? Então é isso aí, gente. É simples, não é difícil, é só acessar www.caciquesuplementos.com.br. E aproveitar, adquirir seu suplemento ou informação que a gente tem na nossa aba blog. E qualquer dúvida, chama a gente no WhatsApp. Muito obrigado, fiquem com Deus, até a próxima e é Cacique Suplementos para você.